Pra todas as meninas que gostam de dançar. E o para não para preparar pra jogar. Bota pra descer, bota pra descer. Bota pra subir, bota pra tremer. Pra todas as meninas que gostam de dançar. E o para não para preparar pra jogar. Jonatas Felipe, de Itajaí, Santa Catarina. Vai com bumbum fazendo treme, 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 treme. Vai com bumbum fazendo treme, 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 treme. Vai com bumbum fazendo treme, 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 treme. Vai com bumbum fazendo treme, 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 treme. Vai com bumbum fazendo. E aí, Psico Produções, nós tá no pique, hein? Pique Bob Esponja e Patrick. Vamos lá, Kathleen. Chamada Kathleen, ela gosta de sentar, de quicar pro chefe. Ela gosta de sentar, de quicar pro chefe. Esse é o hit novo, na mente vira chiclete. E essa é mais uma para Kathleen. Jonatas Felipe. Kit, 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 é o vulgo da mina que paga o boquete. Kit, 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 é o vulgo da mina que paga. Ela sobe, ela desce, ela sobe, ela desce. E eu vou mandar no baile, porque o baile estremece. Kit, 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 cat, é o vulgo da mina que pega o boquete. Kit, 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 cat, é o vulgo da mina que pega. Kit, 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 cat, é o vulgo da mina que pega o boquete. Kit, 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 cat, é o vulgo da mina que pega. Olha ele, todo, todo se achando, tá metendo louco. Daqui a pouco eu vou fazer que nem eu fiz com outro. Se quando eu danço te incomoda, amor, eu acho é pouco. DJ Jonatas Felipe Novas. Mas nunca larga o rolê, sempre joga na jaca. Pra quem se oferecer, de dia coração sim, de noite bagulho doido. Infelizmente essa fama já tá na boca do povo, coração de um. Bucetão de todos, coração de um. Bucetão de todos. Vai dando xerecadinha no pau dos garotos. Jonatas Felipe. Vai dando xerecadinha no pau dos garotos. Xerecadinha no pau dos garotos. Vai dando xerecadinha no pau dos garotos. Vai dando xerecadinha no pau dos garotos. Coração de um, né? Você é tão de todos, coração de um, né, piranha? Você é tão de todos, vai dando xerecadinha. Vai dando xerecadinha. Desse rabetão, grandão, grandão, ao tamanho desse rabetão. Ela coloca o short colado, me deixa instigado com seu popozão. Grandão, grandão, grandão. Oh, ao
desse rabetão. Ela coloca o short colado, bem investigado com seu popozão. Ela coloca o short colado, bem investigado com seu popozão. AJ Jonatas Felipe, de Itajaí, SC. Você pode até copiar, mas igual, jamais.